pouco sobre como que a gente vai posicionar a película radiográfica no posicionador radiográfico. Nas películas, se você passar o dedo, você vai sentir uma bolinha. Essa bolinha, ela vai ficar para oclusal dos dedos. Então, se a gente vai radiografar os dentes inferiores, ela vai ficar para oclusal, então ela vai ficar para cima. E a oclusal dos superiores, no caso, ela vai ficar para baixo. Então, essa é a diferença. Então, aqui, esse é um posicionador do quadrante 2 e do quadrante 4. Se a gente vai fazendo do dente superior, então ele vai ficar assim, né? Quadrante 2. Então, você vai.